Loucura, gente. E aí, Alan, bora lá, velho? Pesa um pouquinho, Mike. Olha vamos só. Vamos esperar um pouquinho, então vamos, velho. Vamos lá. Vamos proteger o Alan ali, Nicolas. Vamos lá, velho. Cadê? Onde é que ele tava? Cadê? Onde é que ele tava? Tá, ele tá na minha casinha aqui, né, velho? Tá fazendo a vida, velho. Aqui, ó. Cadê? Tá aqui, ó. Onde? Tá sem armadura, onde? Sem nada, ó. Já ah, não, nada, já tá com tudo, já tá vamos com tudo. Vamos matar ele, velho. Vamos colocar as TNT aí. Aqui, ó. Vai, velho, coloca aí. Ah, não tem. O cara lá, velho. Ah, não. Que gente, galera. Que isso? Eu sou muito feliz, gente. Que loucura. Um foi. Um foi. Ah, foi nada, Mike. Foi sim. Outro. Pinhou, nossa, pinhou, double pinhou, kill, pinhou. Velho. Double kill. O carinha ali vindo pra ali, pelo cantinho, velho. Eu tenho que acertar. Acertei, matei. Boa, nossa, tô imitando, velho. Tentou me roubar, né? Sério? Tamo imitando aqui, hein. Já vou lá pro meio, ó. Vamos lá pro meio, gente. Vamos lá. Dois, não dá, um segundo. Foi. Passou na minha frente. Ah, não. Quem passou na frente? Você, Mike. Ninguém passou na frente. É o tal do vacilo, né, gente? É o tal do vacilo, né, minha gente? Olha aí, gente. O cara é o tal do vacilo, hein? Ô, Mike, você acha que nós dá uma voltinha de buzz aqui, ó? Tem um buzz aqui, Mike. Que buzz, velho? Você tá nessa ainda, velho? Cai na real, mano. Pô, que maneira, velho. Cara real, cara. Ô, olhão, velho. Ah, olhão, cai na real aí, velho. É só um jogo, velho. Relaxa aí. Toma aí o vacilo. É só um jogo. O cara tá achando que é vida real, velho. Tá todo desesperado ali, Nicolas. Me ajuda aí. Ah, sai daqui, velho. Ah, o cara quer fazer a vida ali, ó. Sai fora, mano. Nossa, Nicolas. Você acertou a cara dele, velho. Que isso, bicho? Aí, vacilo, tô preso. Ele fugiu. Ele fugiu mesmo. Toma aí, ô vacilão. Errou. Chuva de bala. Puta merda, velho. Ele não caiu, velho. É verdade. Vamos lá. Ele não caiu. Ele não caiu, gente. Como assim, velho? Eu quero ir lá, velho. Faço o caminho. Ele foi muito atacado, né, velho? Tipo, foi. Caraca. Não tem ninguém por trás. Ah, não, velho. O que eu fiz? Ó, o olhão lá. Olha, os dois estão lá. Esse tá, aí tem... é o tal do Mu. Tem dois. Tem mais dois, né? Tem mais dois, né? Ih, rapaz. Ô, gente, me mataram aqui, ó. Quem? Mistakes, gente. Mistakes, velho? Pô, a rodovia foi quebrada ali. Ô, Nicolas, pega. Ó, os caras vindo, Nicolas. Os caras vindo, velho. Nicolas, pega aqui, ó. Presta atenção no jogo, velho. Para. Onde que ele tá vindo? Vai lá. Atrás de você, Nicolas. Não, tá de boa. Tá de boa. Tá de boa aqui, ó. Um caiu, um caiu. Beleza. Ah, o outro tá ali, velho. Não! Que isso, bicho? Eu também fiz isso, Mike. Que isso, velho? Não se mata. Esse é o tal do Mula. Fez igual eu, Mike. Ah, velho, sai fora, mano. Mas o meu olho tava em cima, mano. Não faz sentido, velho. Ah, faz, né, velho? Não faz, velho. Jogou mais de um, jogou dois. Ah, aqui, velho. Sai daqui, velho. Tá do Pascoal, fica corrigindo os outros. O primeiro erro é aceitar, velho. Ô, Nicolas, vai pra cima, velho. Vai ficar olhadinho aí, velho. O cara fica aí rodando que nem um peão, velho. Sai daí, ô vacilo. Aí, ó, isso aí. Vai aí. Vai, velho. Vai, velho. Sai aí, vai, mano. Não vai. Vai, Nicolas, dá uma flechada nele e vai, velho. Sério? Ó, tipo, ai, dois amiguinhos, mãe. Eles estão conversandinho, velho. É, tipo... tá fazendo um sinalzinho pro outro. É, ué. Vai lá, velho. É o tal do covardão, gente. Esse... ih, rapaz. Ih, que nada, velho. Vai, Nicolas, agora. Ele correu, velho. Costas, Nicolas. Ah, vai virar as costas agora, velho. Vem. Vai, Nicolas, fica aí. Ah, não, vacilo. Nossa, isso. Vai, Nicolas, vai pra Nicolas. Cima. Que isso, velho. Que isso, velho. Ele não toma hit, ó. Que nem a cruzes, velho. Vamos ver o que ele vai fazer. Ah, vamos sair, vamos pra outra, velho. Aqui, vamos ficar olhando o quê? É, vamos ficar olhando aqui, o cara quer perder tempo, cara. Vamos lá, gente. Oi, vamos lá. Segunda partida aqui, ó. Qual que é? Hã? Qual que é? É a sala 26, né, velho? Ah, vamos lá, que hoje eu tô animado, hein, gente. Vamos! Zona do cristal, time amarelo, sempre esse mesmo. Puxa vida, pior que esse mapa a gente sempre perde, hein, galera. Ah, eu gosto, Alan. É aquele cristal bonito, né, velho? Gostar não é ganhar, né, velho? Ah, chora, Alan. Chora. Tudo ali na perna. Ó o Mario aqui, rapaz. Ó o Mario que pegou. Ah, Nicolas, aprende a craftar uma flecha aí. Oi? Sei, velho. Já, eu já sei tudo, velho. O cara não sabe nem fazer uma vida assim no Minecraft. Oi? Bora. Minecraft. Espada de diamante, gente. É hoje. É nóis, hein, Mike? É nóis, hein? É hoje, é hoje. Aqui, ó. Beleza. Vai lá, velho. Vamos pro meio, Jorginho. Vamos pro meio. Véio. Mentira, né?
Eu vou vir aqui onde pro meu parceiro. Ah, essa vara aqui, ó. Essa vara aqui. Pior que essa vara só atrapalha, né, velho? Ela tá atrapalhando, bora lá primeiro, meu. Bora lá tudo primeiro. Meu. Não dá, velho. Tem que esperar eu vá. Se vá, vá, vá. Um cara cheio de ouro aqui, rapaz. Que isso? Cheio dos ouro, né? Tenta... Oi? Opa, opa. Eu tenho que derrubar alguém, velho. Mesmo? Ah, tudo na vida se resume a derrubar, quer certo, ver que vai ter alguém que ah, vai eu vou se pular lá fazer o caminho. Eu tô subindo aqui, ó. Vamos subir, gente. Também tô subindo. Oh, falou, eu subindo. Vacilo. Esse Mike é o tal do bonachão, né, gente? O cara subiu assim, sem... Que isso, me tra... Ih, tem... Tem brido, velho. Tem brido. Vamos fazer a nossa vida aqui, gente? O que vocês acham? Ah, sério? É. Sério? Então vamos, velho. Subindo lá do outro lado também. Então vamos, velho. Vamos fazer a vida aqui, velho. Hoje vai ser. Todo mundo tem bloco, velho? Todo mundo tem bloco pra fazer a vida? Eu acabou já, velho. Já acabou aqui. Ó, que isso. Olha, ó, Nicolas, vem aqui. Aqui vai ser a muralha já, velho. Aqui, ó. Que muralha? Como assim, velho? Você quer fazer a vida sem muralha, velho? Sério? Deixa eu fazer aqui, ó. Uma base. Cara, colocando terra aqui, rapaz. Não, velho. Só pra subir, velho. Ah, sai fora, velho. Quer fazer a vida de terra, gente. Que loucura, hein? Ô, Mike, você perfeito. Para de fazer negócio zoado aí. Perfeito, velho. Faz uma, tipo, um espaço aqui pra poder olhar, né, velho? Com certeza, né, Nicolas? Com ó, certeza. Ó, vacilo ali, ó. Será que é uma boa estratégia, gente? Será que a gente vai se dar muito bem assim? Nunca fiz isso, velho. Velho. Nunca toma fiz toma o vacilo! É mesmo, é. Eu também não, Nicolas. Ó lá, ó lá, ó lá, ó lá. Toma. Olha, daqui a pouco já matou ali, ó. Quer ver? Ih, ó, rapaz, gente, não sei rapaz. Vocês, mas eu tô querendo uma base, assim, mais sofisticada, olha. O duro que a gente... Vamos lá pro meião, né, velho? Ah, meião, velho. Vamos fazer, ficar aqui, eu tô tão seguro aqui, mano. Então vamos, velho. Tão seguro aqui, velho. Você não contrata, ia ficar pra cá, oi, pra aqui, pra sempre. Não tem mais flecha, gente. Vocês querem as perder, pederneiro? Pior que ninguém trouxe uma madeirinha, né, velho? Vai buscar uma madeirinha, as crianças que eu tava. Que isso, velho? Ah, susto, rapaz. Que isso, rapaz? Os caras tão tudo com medo. O cara fazendo um caminho lá, velho. Ah, sai daí, Nicolas. Dele. Eu tenho flash, velho. Sai. Nossa senhora, errou. Eu vou lá matar eles, velho. Bombardei, velho. Bombardei. Olha o bombardeio lá, velho. Nossa, bola de neve, velho. Ah, a bola de neve aqui foi minha flechada, rapaz. Matou também, meu. Nossa, os dois, gente. Vamos todo. Ah, Mike. Foi o A. Toma, eu acertei essa, 15 bola de neve. Ah, acertou. Ih, ó, os caras lá no meio. É agora, para. Ah, agora, Ih, rapaz. Ah, acertei lá em. Acabou minhas flechas, gente. Ó, tem um cara no meio. Acabou minha vida, gente. Lá no meio, lá no meio. Ó, tem cara lá, né? Tem dois no meio, velho. Tem, velho. Tem do lado. Vocês têm maçã, velho? Mike tem maçã e não quer dividir, ó. Ah, não. Ó o cara lá, velho. Que Nicolas, que Nicolas. Olha lá. Opa, peguei. Vamos lá, em três acho que a gente detona, hein, velho. Calma aí. Espera. Três. Calma aí, mas eu não quero ver. Calma. Eles estão distraídos, velho. Estão distraídos. Eu não quero ver ninguém errando o olho, hein, velho. Eu não quero ver ninguém errando o olho. Tá. Vamos lá. Ih, eu... Nossa! Respira, respira, vamos lá, gente. Respira. Nossa. Vamos, um. Pera. Dois. Três. Foi. Foi. Ah, fui. Foi. Errei o olho. Eu tô aqui. Vai, Mike. Toma. Ah, me derrubaram, gente. Um foi. Já teve, já era, velho. Calma. Acabou. Toma, vacilo. Nossa, eu matei um ainda, velho. Ah, o Nicolas ficou lá em cima, mano. O único que errei, velho. Sai fora, mano. Você roubou ele? Não foca nele, velho. Foca nele, velho. Vamos lá olhar ele, velho. Ô, Nicolas, dá pra você ganhar ainda, velho? Eu sei. Agora não, porque o cara já tá esperto, né? O cara ficou lá, Mike. Ó, o outro subiu até nunca mais. Aquilo... Caraca, que é aquilo, velho? Ô, Nicolas, tenta derrubar ele, velho. Você não tem flash? Como? Você não tem flecha? Ih, velho, ele vai jogar... Ele, tá alto, ele vai jogar o olhão aí, velho. Quem? Certeza. Olha lá em cima, lá. Pior, Nicolas, ele vai pegar você de jeito. Se lascou, Nicolas. Não, mas eu vou ou você daqui. Vai pro meio, velho, ou... Eu vou ir pra lá. Ou é morte, velho. Se correr, o bicho pega, se ficar, o bicho come, velho. Ou é morte. É. Olha lá, vai pular. Vai pular, hein. Vai pular, velho. Foi. Errou! Ah, como assim, velho? Vem aqui, velho. A esperança é aquele cara... Olha lá, comeu uma maçãzinha. Agora ele vai, hein. Sim, vai chegar mais perto ainda pra te atacar, Mike, cadê o caminho de... Cara, como que esse cara tinha tanto bloco assim, Mike? Pior, né, velho? Eu também tinha, velho. Eu acho que ele pegou lá do baú, ó. Tinha lá no baú. Ô, Mike, cadê o caminho de terra pra me descer aí, velho? Calma, Mike, você não fez isso, velho. Tá aí, velho. O caminho de terra que você fez. Aí, ó. Você vai descer, Nicolas? Claro, velho. Não vou ficar ali sim. Pior, né, velho? Já era, Nicolas, já era. Ele vai pular na sua cabeça, velho. Você tem mais olho ou não? Não, nenhum.
Opa, já dá pra descer aqui, velho. Ah, velho, o cara lá do centro. Opa, também, os caras que... tem... Os caras também tem paciência, hein, velho. Eu vou subir na plataforma como se eu fosse ele, gente. Deixa eu ver. Caraca, ele tá muito alto, bicho. Pior que ele tá muito alto. Ih, ele vai pular com a água aí, Nicolas. Você vai mesmo. Aqui, velho. Olha lá, ó. Ah, deixa ele pular aí. Véio. Não, mas não, ele foi de elevador, Mike. Mas não vai dar certo a água, né? Tá errado, eu acho. Não, tá certo? É. Ah, não. Caraca, o que eu faço, velho? Eu não consigo. O cara tá aí, Nicolas. O cara tá aí. É mentira. Ah, o que que eu fiz, velho? Ah, cara, não foca em mim. Tá, velho? Não foca em mim, ó, gente. Tira da câmera. Foca nele, velho. Foca nele, velho. Nossa, velho. Tá do nubão mesmo. O que que ele fez, velho? Não, não foca em mim, não. Não fui eu, sabe? Ele tá ali pegando madeirinha, mas... O que que ele fez? O que que ele fez, será, gente? Não, foca em mim, velho. Não foca em mim. Eu acho que ele perdeu a espada, hein, ó. Nossa, o cara tinha espada de diamante e jogou, mãe. Ele jogou, mãe, que ele tá com machadinho agora, mãe. Foca, velho. Ó, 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 uma cachoeira descendo do céu, velho. Que isso? É louco, cachoeira. Não, foca em mim. Tá descendo. Ih, tá descendo. Ih, rapaz. Pega a pipoca, hein, Mike. Pega a pipoca que eu quero ver essa morte. Vamos lá assistir isso aqui, gente. Vamos lá. Ai, ai. Eu vou morrer, velho. Cruz. Ele tá vindo por qual parte, velho? Tá indo bem por cima de você, velho. Tá indo. O outro, atrás, Nicolas. Atrás. Nossa, ó a batalha, gente. Tenta empurrar, velho. É o único jeito de empurrar. Ah, não, agora vamos ver. Agora vamos ver aqui, ó. Ó, ó, ó. Quem vai ganhar? O outro chegou. Ah, o cara que tá todo encantado, né, velho? Aí, ó. Ah, tá, nem tinha chance contra aquilo ali. Não tinha, né, velho? Caiu e morreu. Caiu? Ih, rapaz. Então vamos lá pra saideira? Vamos lá, saideira, gente. Olha. Essa aqui, o Alan, a estratégia da vida não funcionou. É, galera, aí, a gente tentou fazer a nossa vida ali, né? Mas. 27 no pick. É, você gosta demais. Foi, eu matei. Esse Alan é o tal do safadão, hein, gente? É, safadão. Quem é safadão é o Wesley, né, velho? O sério? O Wesley é safadão. Que piada boa, né, velho? Essa piada. Sério, Alan, que você pegou essa do Piadas Brasil, Alan? Sai fora, não faz propaganda não, é que são muito ruins. Oi? Oi, gente. Se você é dona, melhora aí, gente. Ô, louco, hein? E aí, Kitsune? Kitsune HD, oxi. Kitsune Kanahaka? Foi. Foi. Nossa, só uma porcaria aqui. Fui escolhido, velho. Eu fui, olha, eu fui. Ah, você é o tal do escolhido, né, velho? Escolhidão, né, velho? Chamado aqui, ó. Ah, o que eu tô fazendo na minha vida aqui, gente? Que bom, mas... Você foi escolhido igual o Neo do Matrix, Nicolas? Neo? Ah. O Neo? Não. Nicolas, você gosta de Matrix? Não, é... Que não, velho, que não, velho. Que... Não, você gosta, não gosta? Claro que gosta. É, ele até falou que ia fazer a série no canal dele, né, do jogo, né, Mike? Verdade, né, velho? Quando começa, Nicolas? Eu tô ansioso, velho. Eu tô ansioso, Nicolas. Isso, velho. Ansioso, hein? Galera, vamos lá cobrar isso aí. Hashtag cadê o Matrix, Nicolas? Hashtag cadê o Matrix? Cadê, cara? Hashtag cadê o Matrix? Que isso? O Alan tá dando risada, nossa, gente. O que? Ele é o tal do palhacinho, né? Oxi. Ah, palhacinho é você, velho. Sai daí, ó. Ah, vamos pro balão, velho. Eu vou pro balão. Que balão, velho? Chega dessa. A estratégia da vida não. Chega dessa de vida, velho. Vamos lá. O nosso negócio aqui é treta, gente. É matar mata tudo, velho. Mata tudo. Mata tudo e deixa. Oi? Esse, não sei. Não sei. Ô, Nicolas! Ah, os caras estão tudo. O Mike tá gemendo. O cara foi pro balão, Mike, me ajuda. Eu vou pro balão, velho. Ô, gente, peguem aqui, ó. Peguem aqui, atrás de você, Mike. Atrás de você, velho. Peguem aqui a maçã. Pega a maçã. Que é balão, velho? Não, velho, foi pro balão. Joga a maçã, hein, velho. Adeus, velho. Obrigado, Mike. Ali, tô muito feliz com a sua maçã. Gente, pro balão, pro balão. Se o Magarrag não é fake, não, velho. Que fake, gente, vamos pro meio? Vamos pro meio, velho. Vamos pro meio, Nicolas. Foi. Tô no balão, velho. Falei que eu ia pro balão. Ô, mas por que você jogou tão lá em cima, velho? Você tá loucão? Nossa, passou. Não, que loucura. Eita, porra. Que isso? Aí. Ô, peraí, tem uma... Opa, esse aqui é bom, hein, gente. Esse aqui é bom, hein. Pega isso aqui. Os caras tão vindo, velho. Os caras tão vindo, bicho. Diamante, os caras ali. Cadê, mãe? Cadê? Tá indo pra cima de você, velho? Tô aqui, ó. Deixa que venha, velho. Deixa que venha. Não, aqui deixa que venha. Quer ir pra cima deles? Com certeza não, né, velho? Olha lá. Olha lá. Toma. Rapaz, deu uma assustada, opa, ali. O Nicolas errou o olho, hein, velho, pelo jeito. Ah, eu tô do vacilo, né, velho? Não expõe, velho. Não expõe. Ah, acabou, velho. Acabou minhas flechas. O Alan, calma aí, velho. Vamos lá, velho. Quase não, caí, velho. Não, é volta, velho. Volta, velho. Meu Deus do céu, volta, meu Deus do céu, Mike. Entra aqui, Mike. O que tem aqui embaixo, Mike? De bom, velho? O que aconteceu, velho? Não tem nada de bom, velho.
Não tem uma mesa de encantamento de não crafting? Tem, não tem, tem, não tem. Eu tenho, mentira, tenho sim. Coloca, não, coloca não aí, por favor. Olha, tem um baú! Tem um baú! Sabe que você nega dele. Ô, Mike, coloca crafting table. Calma, velho, dá cobertura que eu tô fazendo nela, velho. Cobertura de chocolate? Você quer de chocolate? Ah, velho, fica na tua aí, velho. Ô, Nicolas, vem pro meio. Ah, tão vindo, é que tão vindo, velho. Aqui, ó. Mas já era, a mesa, velho. A mesa. Nossa, quase que eu morri. Ah, morreu, eu vacilo, né, velho? Tão vindo, velho? Tão vindo, velho? Tô indo, Mike. Vem, vem. Calma, que eu vou tentar chegar aí, velho. Vem, Alan. Tô indo. Ah, o cara. Ah, cheguei. Calma. Matei um. Ah, meu Deus. Não, me jogaram. Matou. Boa. Meu Deus do céu. Tem mais? Não. Joguei o olho. Ah, não, gente. Ufa. Meu olho é louco, bicho. Não? Tem nada aqui. Tá, eu precisava de um capacete melhor, Nicolas. Tem aí, velho? Eu não tenho nada aqui, velho. Ué, você nunca tem nada, né, velho? Ô, Mike, eu fui te ajudar e você virou as costas que eu vim. Mas eu fui ali, velho. Eu fui ali também. Pega as coisas. Ô, cara, tá vindo o Nicolas. Onde, velho? Aonde? Aqui, ó. Que ele tá vindo, mano? Aonde? Ele tá ali, ó. Diz aonde? Ih, ô, cara. Ele tá lá do outro lado. Chora. Vai lá, Mike. Morto não fala. Investe pra cima dele, velho. Vai, Mike. Vai. Uou, perfeito. Foi, morreu, velho. O que é aquilo? O cara que é aquilo, bicho? Ué, o cara no olho, caminhando véio. Embaixo da ponte, velho. O olho aqui, Nicolas. Aqui. No caminho embaixo da ponte. Aqui, ah, aqui, gente, ninguém tá vendo. Cadê o hack, gente? A gente viu, velho. A gente viu. O cara voando aqui. O cara lá, velho. Que é aquilo, mano? Vamos ver a tagzinha aqui pra galera denunciar isso. Ah, velho, que é aquilo, bicho? Olha lá. Ah, voou. O cara voou, velho. Vê a tagzinha aqui, ó, Mojang. Olha aqui, ó. Alex, oi? O cara voou, velho. Expõe aí, velho. Pô, me dá um capacete decente aí, velho. Não um capacete. Tenho, mas... Qualquer um, velho. Que não seja de couro, velho. Pega de ouro aí, pega esse aqui também. Ai, de logo, velho. Joguei aí, velho. Esse aqui. Tá louco? Beleza. Que tá louco o quê? Nossa, velho, onde que tá os malucos, velho? Mike, eu dedurei o cara aqui no chat, hein, que Sunny HD tá até perguntando quem era. Eu falei, o Alex. Mesmo, véio. Dedura mesmo, hein, velho. Você acha que eu fui repórter? Eu não... Repórter por um dia, né? Por um dia? Ah, matei um, eu não acredito. Nossa, Cruzes. Deixa eu ver se eu vou seguir o cara que tava voando aqui, velho. Já matei ele. Beleza. Ele tá aqui, ó, velho. É o Alex, velho. Tá, eu tô com bastante espada agora, hein. Cadê os caras, velho? Vou derrubar ele, velho, pra ver. Tem dois azul, os verdinhos lá em cima. Ó, oh, Mike, tem uma. Aqui o cara tá bem na bordinha, velho. Se alguém acertasse uma flecha, ele caía, velho. Aqui, gente, ele tá fazendo um caminho. Matei. Onde? Caraca. Já era, velho, já era. Ele tá indo pra esse negócio... Pode essa torre de ar, velho? Sério? O que é aqui, gente? Eu não sei. Ah. Que isso, velho? O que, velho? Cruz! Que, mãe? Céu, tá é um louco? Meme, velho. Ah, velho. Estratégia agora, os caras usam água no balão, né, velho? Olha. Toma aí, ô vacilo. Toma. Ai, aí deu até um soninho aqui, gente. É, termina aí. E o cara caiu ali. O cara caiu, velho. Que isso, olha o cara ali, velho. Ô, Nicolas, tá... Olha aquilo. Ah, velho. Ah, os caras querem fazer a vida, mano. Ô, Mike, vamos ali naqueles ali, pegar eles ali, ó. Vem aqui, Mike. Olha que ele tá sozinho, velho. Ô, Nicolas, quantos olhos você tem, velho? Eu tenho dois, mano. Pega aqui, então. Tem mais. Dá pra ir voltar. Aí, ó. Opa, mais um ainda. Tá, tem os caras lá, velho. Tem cara lá e tem cara colar, né, Mike? Puta, mas essas águas é muito ruim, velho. Okay. O cara tá em cima lá do balão ou não? Qual deles? Não, né? Ele tá subindo. Time azul, tá verde? Time azul, velho. Olha isso, velho. Time azul tá subindo no balão. Olha o que os caras fazem, velho. Ô, Mike, time azul tá subindo no balão. Time azul? Uhum. Do outro lado de onde vocês estão olhando, velho. Estão construindo. Que isso, velho? Tá não tá vendo? Tem um cara que caiu, não teve? Nossa, velho, essa estratégia aí é muito escrota, mano. Deve vamos sim. Fazer, tipo, uma torre aqui, Mike, e jogar o olho lá no balão, velho. Mas daí, subindo ali, mas Mike, se eles derrubarem, lado, a gente morre, velho. É verdade. Tem isso. Será que o olho chega subindo, lá, velho? Eles estão subindo no balão, velho. Chega sim, velho, no balão chega. Vamos... Ah, eu vou tentar jogar um. Não vai chegar, né? Deixa vai ver sim, velho. Chega sim, velho. Joga aí, joga. Joguei, velho. Errou! É, nossa. Chegou? Não. Deixa eu ver. Pô, e aí, galera? Vamos ficar assim até quando... Ó, o Mike... Ah, sai fora, velho. Sai fora.
Pior que agora ele se arriscou totalmente, né, velho? Começando por baixo, né, Mike? Calma aí, calma aí. Calma, velho. Espera os segundos aí, meu, voltar, né, velho? Espera, tenha calma, tenha piedade. Cru. Não, também tá jogando água, Mike. Não, né? Só pra proteger a gente, levando, né, velho? Tô me levando, velho, que isso. Tô me levando. Proteger daquela altura, velho. Calma, velho, aí, ó. Ah, não, vai ter soltou a água me puxando a correnteza. Tá louco. Ah, eu acho que vai, hein, Mike? Ô, cara lá. Joga a bola de neve, Mike, pra ver se vai. Essa. Dá uma flechada nele que ele vai cair, Mike. Ele vai cair na água, né? Mas. Cara, boa. Não cai, velho. Nossa, perfeito, hein, Mike? Caiu na água. Ah, velho, vou jogar o olhão lá, velho. Vamos lá, Nicolas. Calma aí, espera meus segundos voltarem. Calma aí, velho. Calma segundos, aí. Onde véio? É que tá lá? Lá em cima, velho. Em cima. Lá. Foi, né? Velho. Acho que sim. Fui! Foi! Nossa senhora, um foi! Eu fui! Ah, eu errei! Nicolas errou! Sempre eu não sei usar. Ô, cara, aqui, velho! Ele te deixou sozinho, velho! Assim, você matou um? Não, não matou, ele vai cair na água. Eu vou tentar aí, Mike. Vai lá, Nicolas, ajuda ele, velho! Nossa, treta ali, velho! Boa! Um foi, e outro, velho! O outro, cadê o outro? Tá embaixo, velho! Desce! Desce pela água, velho? Tô vendo! Nossa, olha, que investida foi essa, Mike? Toma, ele perfeito. Tá na água, velho, tá na água. Ele tá na água ainda? Peraí, acho que não. Deixa eu ver. Tá. Tá na água. Ali tá ele, ó. Calma. Não tô vendo, ah, nem tá. Eu não tô vendo, velho. Onde que ele tá, Mike? Preciso Toma. Ver. Toma. Caraca, Mike, você tá vendo, né? Tô vendo. Caiu de vez. Caiu de vez. Boa, mano. Nossa. Que ufa, isso, e agora, velho? Mike, eu tô do bichão, hein? Agora eu tô no evento maior, né? Agora só tem os dois fazendo a vida lá, velho. Tão pescando Nossa, lá tão no céu. Pescando a vida, né, velho? Vamos voltar lá pro meio, Nicolas? É melhor pra jogar, né? Só tem mais um olho, velho. Eu tenho três. Tem nada aí? As coisas pra fazer flecha, velho. Tem nada. Pior que eles estão. Ah, não. Aí. Tem um que continua subindo, né, velho? Que porra, velho. Aonde? Por que eles estão subindo, velho? Não sei, velho. Tem um que tá ali, quebrou tudo a paradinha e outro tá subindo ainda. Essa água aqui é maldita, hein? Nossa, velho. Olha isso. Cuidado, véio. Nicolas, cuidado. Eu vou fazer o chão aqui pros caras não quebrar, velho. Ah, para, velho. Vai, Mike, só vai, velho. Só vai. Boa. E agora o que, ó? Estamos aqui novamente. Eu não sei, agora, eu tô tentando pensar uma estratégia. Como que vocês vão chegar lá? Vocês vão. Eu ia chegar lá em cima com o olho, velho. Ah, olha onde é que os caras tá. Ih, rapaz. Vai ser meio difícil, Deixa hein? Eu pegar de água aqui me puxando, velho. Não deixa a água puxar, Nicolas. Para de tirar lá, velho. O que você acha? Isso, como é que é? Um tá subindo na água do outro aqui, velho. Ih, rapaz, subiram mais alto ainda. Subindo já água, era. Oi? O que que já era, velho? Como que a gente vai vencer eles, Mike? Me explica isso. Eu tenho três olhos aqui, Nicolas. Eu tenho só um, velho. Pior que o cara tá sem armadura lá, tem um que tá sem armadura, gente. Caraca, olha onde é que o Mike tá. O João, meu PVP Deus. Lá, velho, tá sem armadura. Você tá se arriscando a tudo, né, Mike? A tudo não e tem tudo. Outra com escolha, Nicolas. Com certeza, né, velho? Eu vou também tem que lá, ir com tudo, né, velho? Tô subindo aqui na água. Deixa eu ver se eu acerto lá, velho. Caraca, tem um sem armadura lá, hein, Mike? Vamos ver. Tá anoitecendo aquele jogo, velho. Tá muito longe, velho. Ele tá indo pra sua direção, Mike. Cuidado, flecha. Opa, tem... Ih, rapaz, esse cair morre. Flecha, velho, flecha. Derruba esse que tá jogando flecha, velho. Derruba, velho. Nossa, pior que se você quebrar, velho, ele cai, Mike. Se você quebrar, ele cai, velho. Aproveita. Não chega, velho. Mais pra cima. Calma, velho. Que eu tenho mais coisa pra fazer aqui, ó. Por pouco, velho. Por pouco que você não matou um, Mike. Calma. Faz aí, Mike. Tem que subir mais um pouco, Nicolas. Vai, agora, Mike, agora. Flash agora, Mike, agora. Deixa eu ver. Correu. Ele tá com medo, ele tá vindo e não ele vai. Tá com ele caiu, velho. Caiu. Ele caiu. Já era. Vacilão. Só tem um, velho. Esse é um mula, gente. Só tem um. O cara caiu e agora? No grito, hein? Vamos subir mais, Nicolas? Vamos subir mais, velho? Jeito caiu no grito, hein, gente? Deixa eu ver, velho. Esse jeito nublado, esse tempo nublado. Pior que o tá escuro, velho. Credo. Pior que tá escuro, velho. Que isso? Nunca joguei uma partida agora, Mike, agora. Derruba. Onde? Que isso? Derruba lá, Mike. Tá lá, velho. Tô vendo. Calma. Não tenho visão, velho. Ai, colocou água, vacilo. Vamos subir mais, Nicolas? Vamos subir? Calma, olha essa água aí puxando, velho. Ai, colocou muita água agora, velho. Vai. Ele colocou muita, velho. Muita, mas muita mesmo, velho. Muita água, velho. Muita. Bom, aqui ele não vai derrubar, não, velho. Eu tô tendo dificuldades com a água aqui, velho. Ela não gosta de mim. A água não gosta de você? Não, olha isso, velho. Como é que me puxa aí, velho? Deixa eu dar uma olhada ali na situação dele, velho.
Pronto, velho. Cheguei. Agora eu vou fazer mais altos aqui. Pode subir, Mike. Ah, ele caiu. Ele caiu, velho. Tá na água. Tá vendo? Cadê você? Cadê ele, velho? Não dá pra ver, velho. Ele tá subindo na água. Lá em cima. Você acertou ele? Boa, boa. Droga, é de pedra, velho? É de pedra. Guarda flash, velho. Guarda como flash. Como é que vai chegar lá, velho? Não tem como. Eu tenho bastante bloco, velho. Pelo menos. Então vai lá, velho. Vai. Vamos sobe subir mais, no Niklas. Vamos subir, velho. Vamos subir, velho. Caraca, que parte. É a única chance, velho. Não tem jeito. 2 minutos, velho. 2 minutos ainda. Relaxa. Ele tem flecha, será? Não? Eu não vi ele pegar arco, velho. Os blocos ele estão tá descendo, acabando. Véio. Ele tá descendo agora. Ele tá descendo? Tá descendo tudo, velho. Então vamos indo pra frente, Niklas. Pra frente, velho. Ah, não, ele tá. Pera aí. É, vai indo pra frente, que ele começou a subir. Onde que ele tá? Onde que ele tá, velho? Ele tá descendo. Ele tá lá embaixo. Que loucura. Ele tá subindo? Ele tá lá ainda? Eu tô perto já ou não? Ih, rapaz, ele. Não, ele... Tá perto. Eu tô vendo ele ali, velho. Tô vendo ele ali. Tô vendo. Não, ele tá subindo, descendo, velho. Ele caiu? Ah, ele parou. Não, ele tá ali em cima, tá vendo? Tô vendo. Caraca. Tem um monte de bola de neve aqui, velho. Agora ele tá na água, velho. Tô vendo. Ô, Mike, caiu. Vai lá e tampa a água, velho. Vamos lá, Niklas. Vai tampar aquela água voadora ali, velho. Vamos lá em cima do balão, hein, velho. Em cima do balão, hein, velho. Fui. Boa, beleza? Mike, boa. Cadê ele, velho? Cadê ele? Boa pergunta, tio. Procurei ele, velho. Ele tá lá embaixo agora, velho. Ele pulou ele lá embaixo, tudo. Niklas. Vamos. É, eu vou descer lá com a água, velho. Eu tô tipo de Vai. Ô, Niklas, pode jogar o olho aonde que ele tá ali, ó. Tá vendo? Aonde que ele tá, velho? Nossa, boa, Mike. Toma, vacilo. Tá? Onde que ele tá? Ganha, Mike. Ganha. Mike, ganha, Mike. Toma. Ganha. Mike. O cara não morre. Nossa. Caraca, véio. Gente. Meu Deus, velho. O que é isso? Esse Cruze, é o bichão mesmo, hein? Gente, olha. Pô, essa foi a partida mais demorada, eu acho, né, velho? Com certeza, né, velho? Você é louco, mano. Então é isso aí, né, galera? Esse merece muitos likes, Alan? Sério? Sério que merece pelo menos uns 3 mil? Com certeza, né? Então é isso aí, galera. Até a próxima. Falou! É isso aí, pessoal. Falou!